tem outra dica cultural para esta quarta-feira. Dessa vez vamos falar com a repórter Valéria Santana, que traz as informações do monólogo musical Billie Holiday, a canção, que estreia hoje no Teatro Lourival Batista. Boa tarde, Valéria. Oi, Sara, boa tarde. Billie Holiday, a canção, estreia hoje e vai ser interpretado por Tânia Maria, que vai contar pra gente sobre esse monólogo musical. Boa tarde. Conta pra gente por que essa peça. Boa tarde aos telespectadores. Esse espetáculo é um monólogo musical, como você bem falou, do nosso querido dramaturgo Unaldi de Alencar. E por que a peça, né? Primeiro que foi um presente que ele escreveu para mim, e especialmente para eu interpretar após me assistir num show. Achou a minha voz e a voz da Billie Holiday, que é uma referência mundial, e ele achou muito semelhante a minha voz com a dele, com a dela. Ele já era muito apaixonado por ela, conhecia tudo sobre Billie e resolveu escrever esse monólogo para mim. Tem espetáculo hoje. Aliás, hoje começa, tem essa semana e a semana que vem também. É verdade. Hoje, dia 18, 19, 20, 21, e depois a gente retorna na próxima quarta, 25, 26, 27 e 28. Encerra 28. Gente, é curta temporada. Quem perder agora vai ser difícil ver de novo, porque a gente está com as malas prontas aí, porque vários convites já têm surgido, Belo Horizonte, Porto Alegre, quiçá, inclusive, Nova York. Muito obrigada, então. Boa sorte na estreia. Vocês vão ficar, então, um pouquinho mais com esse musical, esse monólogo, então. Só escuta só um pouquinho, a gente fica por aqui. And so we're written all alone, the old tide like heavy stone, traveling, traveling, all alone. Olha só, uma ótima dica, né? E o Jornal do Estado fica por aqui. Uma ótima tarde para você!